Eu vou dividir a minha exposição em duas partes diferentes. A primeira delas, uma exposição mais geral, explicando o porquê da arbitragem. E a segunda parte delas é dizer o que a gente não pode fazer. Tá? O que tem de errado que a gente não pode fazer de jeito nenhum, principalmente na hora de redigir uma cláusula compromissória. Evidentemente, tudo isso voltado para o setor de telecomunicações na relação das concessionárias com a Anatel. O que se percebe no Brasil nos últimos anos é uma mudança radical no sistema de justiça. Tem um professor da Faculdade de Direito da Fundação Getúlio Vargas, do Rio de Janeiro, que foi diretor da FGV, que ele, numa das primeiras aulas dele, o professor Joaquim Falcão, ele falando de teoria de sistemas, ele define o sistema de justiça mais ou menos da seguinte maneira. Seria um sistema que tem uma porta de entrada e uma porta de saída. Um sistema unidimensional. A porta de entrada seria o judiciário e a porta de saída seria a sentença judicial. Esse sistema, e o professor Joaquim, quando ele menciona essa realidade, ele está efetivamente reverberando aquilo que se reproduziu no Brasil nos últimos 20 anos, ele hoje passa por essa mudança radical que eu mencionei. O Brasil hoje, o sistema de justiça no Brasil, ele não é mais um sistema unidimensional. Mas é o que se costuma chamar hoje de sistema multiportas. São várias portas de entrada e várias portas de saída. Nessas portas de entrada, você tem o judiciário como uma opção, evidentemente, mas você também tem a arbitragem, tem a mediação, tem os desenhos de sistemas, tem online dispute resolution, tem os comitês de resolução de disputas, os chamados dispute boards. São todas opções diferentes que têm o mesmo objetivo, entregar justiça. Entregar uma solução que gere pacificação social. E aí eu faço um recorte necessário. A minha conversa com vocês aqui é focada na arbitragem. A arbitragem ela não existe para qualquer tipo de conflito, ela não existe para solucionar qualquer tipo de conflito, mas muito pelo contrário, existe um recorte necessário aonde a arbitragem faz sentido. Esse recorte são as causas, os conflitos de grande dimensão econômica e, principalmente, de relevante complexidade técnica. Daí a importância da arbitragem no setor de telecomunicações, nos setores regulados em geral. E por que a arbitragem? A doutrina em geral, os especialistas em geral, eles mencionam uma série de vantagens e sempre vantagens comparativas da arbitragem em relação ao poder judiciário. A mais mencionada de todas é a celeridade. Tá? Existe uma pesquisa feita pelo Comitê Brasileiro de Arbitragem, que é o SEBAR, que é uma entidade que congrega todos aqueles que têm interesse no setor, que fez uma pesquisa nas câmaras de arbitragem no Brasil em geral e chegou à conclusão de que uma arbitragem no Brasil hoje está demorando em cerca de 17 meses, desde o momento em que o pedido de instauração da arbitragem é apresentado até o momento em que a sentença arbitral é entregue. Evidentemente, a gente está falando aqui de conflitos, como eu mencionei, de alta complexidade técnica, de alta dimensão econômica. E quando você faz uma análise comparativa em relação ao judiciário, você percebe a brutal diferença entre a solução desses conflitos e como o judiciário resolve os mesmos conflitos, ou conflitos semelhantes. Enfim, acho que suponho que a maioria aqui, uma grande parte das pessoas presentes sejam advogados. Quem já atuou no contencioso em causas com o poder público, em causas de maior dimensão econômica e de maior complexidade técnica, sabe que um conflito relevante de milhões de reais, ele não se resolve em 2, 3, 4, 5 anos, mas ele resolve em 10, às vezes 20, infelizmente 30 anos. E isso tem um efeito significativo para qualquer player, para qualquer investidor que atue no setor de telecomunicações que tenha relações com a Anatel. Objetivamente, quando um investidor decide investir num setor de infraestrutura, num setor regulado, ele se faz duas perguntas. A primeira pergunta que ele faz, que é a mais óbvia, é o quanto que ele vai ganhar. Qual é o meu lucro? Qual é o espaço de lucro que eu tenho nessa operação? Essa pergunta ele faz. Mas ele faz uma pergunta subsequente, que é talvez até mais importante do quanto ele pode ganhar. Mas o quanto ele pode perder? Qual é o risco envolvido naquela transação? E se, nessa pergunta, ele vai calcular quanto tempo vai demorar para o judiciário oferecer a entrega da prestação jurisdicional. Se ele pensar que isso demora 20, 30 anos, muitos desses investidores, muitos desses players vão sair, não vão querer participar disso. E alguns poucos vão aceitar.
alguns por razões não muito republicanas, infelizmente, outros porque estão dispostos a assumir o risco envolvido. Não é à toa que no processo de reforma do Estado, promovido no período do governo Fernando Henrique Cardoso, que as diversas leis especiais que foram editadas nos setores de infraestrutura, todas elas vieram com a previsão de emprego da arbitragem, da mediação, da conciliação como método de solução de conflitos. Não foi diferente no setor regulado de telecomunicações. Daí que os contratos de concessão do setor de telecomunicações têm lá a previsão de arbitragem. Isso, na verdade, foi fruto de rodadas, de conversas com investidores estrangeiros, feitas naquele período, em que se identificou que os investidores não estariam dispostos a entrar e investir milhões, bilhões de reais, não houvesse um sistema de justiça adequado para esse tipo de caso, não houvesse arbitragem como método de solução de conflitos. Então, primeira vantagem reconhecida de forma quase uniforme em relação ao Poder Judiciário quanto à arbitragem, é a celeridade. Uma média hoje de 17 meses é o tempo que está demorando para uma arbitragem ser decidida no Brasil. Segunda vantagem, igualmente reconhecida, é a especialização. Isso é uma preocupação muito grande. Tanto o investidor como aquele que contrata com o poder público em geral, ele igualmente faz uma segunda pergunta se eventualmente o conflito surgir. Aonde eu vou parar? E se eu for parar no judiciário, em que judiciário é esse? E o judiciário que envolve a fazenda pública é um judiciário diferente, é um mundo à parte. Ele não é um judiciário cível. É um judiciário que, ele, de uma forma ou de outra, ele está contaminado por um conjunto de princípios, uma forma de pensar que se enraizou no direito administrativo brasileiro, que sempre enxerga o poder público como aquele que detém o interesse público, aquele que possui o supremo interesse público que merece ser protegido. Então, os juízes, muitos desses juízes de varas de fazenda pública, da Justiça Federal, olham para esses conflitos sempre com a percepção de que o interesse público tem que ser preservado, quando, na verdade, eles não estão ali para fazer isso, mas estão ali para fazer justiça. Para piorar esse cenário, a própria formação, o próprio treinamento necessário para que alguém vire juiz, para que alguém passe num concurso público, é um treinamento que ele é muito amplo, no sentido de que o juiz, para passar num concurso, precisa conhecer diversas áreas do direito, mas, ao mesmo tempo, muito raso. Um outro professor que eu gosto muito, professor de direito empresarial, Márcio Guimarães, ele costuma dizer que passar um concurso público representa um oceano de conhecimento a um centímetro de profundidade. O que ele está dizendo no final é o seguinte: você tem que saber de tudo um pouco, mas não precisa saber de nada. Só que nessas áreas reguladas, nesses setores de infraestrutura, o conhecimento altamente especializado faz toda a diferença. Ele gera segurança jurídica, ele gera percepção de que as decisões que vão ser tomadas são mais justas. A arbitragem, ela tem como uma segunda vantagem a especialização, ou pelo menos, vamos lá, a oportunidade de especialização. Por quê? Porque as partes, elas escolhem os seus árbitros, elas participam da formação do tribunal arbitral. E nesse processo de formação do tribunal arbitral, você tem a oportunidade de escolher pessoas que efetivamente entendem do assunto para julgar as suas causas. E mais, o grau de profundidade que se consegue alcançar no exame de questões técnicas numa arbitragem infinitamente superior ao que é possível no judiciário. Quem já viveu uma arbitragem aqui, principalmente uma arbitragem que envolva questões de natureza técnica, já viveu também audiências que às vezes duram 4, 5, 6, 7 dias, coetivas de quadros técnicos altamente especializados. Eu estava conversando com o professor Ragazzo lá fora, ele comentando que ele foi assistente técnico em duas arbitragens, oferecendo o conhecimento técnico dele para ajudar a definição da solução pelo tribunal arbitral. Figura ali, que eu diria, do expert witness, aquela testemunha técnica, aquele que conhece efetivamente do assunto. Essa especialização você nunca vai alcançar no judiciário. Você não consegue sentar com um juiz numa audiência e ficar mais de 2 horas com ele. Se você ficar mais de 2 horas com ele, ele vai começar a saltar da cadeira. Vai dar uma irritação, um sentimento estranho, entendeu? De que ele está perdendo tempo. Por quê? Porque ele não tem que julgar uma causa, ele tem que julgar 10 mil novas causas que entram por mês no cartório dele. Então, não tem absolutamente nada de errado. É simplesmente a realidade como ela é. Terceira vantagem da arbitragem: flexibilidade do procedimento.
A arbitragem, ela permite um procedimento altamente flexível, em que as partes elas podem pactuar de forma, no final, conseguir alcançar o melhor resultado possível, o mais justo possível, de acordo com as necessidades para a solução daquele conflito. Se a questão é muito técnica, além de realizar perícia, você pode ouvir assistentes técnicos, você pode ter, modelos periciais diferentes, você pode ter o exame dos documentos ou da coisa, enfim, você tem um campo enorme de possibilidades para permitir que a questão técnica ela seja efetivamente examinada. Quarta vantagem da arbitragem: possibilidade que as partes têm de participar da formação do tribunal arbitral. Isso gera um elemento de confiança. Você vai ao judiciário, você simplesmente distribui a sua petição inicial, vai cair no juiz qualquer. Você pode dar sorte, cair no excelente juiz, pode dar azar de cair no péssimo juiz. Tá? A sorte é o elemento que vai fazer a diferença. Na arbitragem, quando você participa desse processo de escolha, você tem uma oportunidade de fazer a escolha de pessoas que você confia, que você acredita que vão tomar a melhor decisão para o seu caso. Aquela decisão tende a reverberar na sua esfera pessoal de uma forma mais tranquila, porque você participou da escolha dos árbitros. Quinta vantagem que eu poderia mencionar aqui da arbitragem, e aí, especificamente das arbitragens com o poder público: aumento da accountability do gestor público em geral. Responsabilidade política, que eu estou falando. O que acontece? Como no judiciário as ações demoram anos e anos, às vezes décadas, eu sou procurador do município do Rio de Janeiro, isso é uma das minhas atividades, a gente sabe muito bem lá que quando eventualmente tem uma condenação do município em valores de milionários ou bilionários, você tem que levar isso para o prefeito. E quando você leva e senta com o prefeito, ele, na verdade, faz uma pergunta fundamental. Senta: prefeito, temos um problema. Aí ele faz a seguinte pergunta: sou eu que vou ter que pagar? Porque se ele não precisar pagar aquilo, fica para o próximo governante. A arbitragem, ela aumenta a accountability exatamente porque as questões se resolvem num período de tempo muito menor e o governante acaba respondendo pelos seus atos. Isso vale para o governante e vale para os gestores públicos em geral, inclusive e evidentemente no âmbito da Anatel. Bom, feito esses esclarecimentos, eu não tenho dúvida, eu sou entusiasta da arbitragem, principalmente da arbitragem com a administração pública, pela oportunidade que ela gera de redução de custo de transação. Mas daí a efetivamente você fazer bom uso da arbitragem é uma diferença muito grande. Tá? E aí eu posso dizer o que vocês não devem fazer de jeito nenhum. E aí, nesse sentido, eu gostaria de examinar rapidamente a cláusula, o capítulo 33 da cláusula compromissória do contrato de concessão entre a Anatel e a Telemar. Esse é um exemplo do que não se deve fazer. Porque se você utiliza o bom emprego da arbitragem, ótimo, maravilhoso, a arbitragem vai funcionar super bem. Mas se você errar na mão, você está podendo caminhar, e o risco de caminhar, para o pior dos mundos. E esse é o risco do pior dos mundos. E como é que eu passo isso aqui? Verde grande, tá. Bom, a cláusula 33.1, vou tentar passar com a maior brevidade possível, evidentemente, e discutir os temas relevantes envolvidos. Mas a cláusula 33.1, ela já começa da seguinte maneira: os eventuais conflitos que possam surgir em matéria de aplicação e interpretação das normas de concessão serão resolvidos pela Anatel no exercício de sua função de órgão regulador, conforme prescrito nos artigos 8º e 19 da Lei 9.472/97, bem como no seu regimento interno, e é a parte relevante, podendo a concessionária recorrer ao procedimento de arbitragem disposto no presente capítulo, exclusivamente quando inconformada com a decisão da Anatel. Exclusivamente quando inconformada com a decisão da Anatel. Criamos o primeiro problema aqui. Primeiro pode acontecer o seguinte: a Anatel não toma a decisão. Você faz o pedido, formula o pedido na esfera administrativa e simplesmente a decisão não é tomada. E aí, você fica preso? Você não pode deflagrar o procedimento arbitral? Ou mais, pode ser uma questão que a Anatel já decidiu várias vezes no passado. E se ela decidiu várias vezes no passado, todas em sentido contrário aos interesses das concessionárias. As concessionárias, elas ficam amarradas, tendo que aguardar até eu decidir a mesma questão novamente, quando ela quiser? Então, evidentemente, esse modelo já começa mal, já nesse ponto. A segunda parte ainda da cláusula 33.1, prossegue,
quando inconformada com a decisão da Anatel relativa às seguintes matérias: violação do direito da concessionária à proteção de sua situação econômica, conforme prescrito no capítulo 13, revisão das tarifas, indenizações devidas quando da extinção do presente contrato, inclusive quanto aos bens revertidos. Aqui eu vou reconhecer que o modelo adotado lá atrás fez sentido. Havia muita discussão no passado, muita. Primeiro, sobre a possibilidade da administração pública, e a Anatel, nesse caso, a administração pública indireta, se valer da arbitragem. Segundo, principalmente quanto ao conceito que a doutrina chama, o que a lei chama, direito patrimonial disponível. Porque diz lá a lei de arbitragem que é arbitrável a todo aquele conflito que versar sobre direitos patrimoniais disponíveis. Como havia uma discussão muito grande a respeito disso nas relações com a administração pública, eu acho que foi feliz sim a Anatel naquele momento em já deixar claro que essas questões especificamente poderiam ser objeto de arbitragem, porque aí a questão ficava meio superada. Hoje isso se tornou um problema. Por quê? Porque você acaba restringindo as possibilidades, a chamada arbitrabilidade objetiva, e podem surgir outras questões que seriam arbitráveis que você vai ter que recorrer ao judiciário. Tá? Mas, aqui um ponto relevante, a gente não pode só criticar, a gente tem que reconhecer, eu acho que foi razoável essa disposição aqui, essas possibilidades, aquilo que a lei chama, aquilo que a doutrina chama de arbitrabilidade objetiva, aquilo que é arbitrável, são esses os temas, e aí, o capítulo 33.1 foi razoavelmente feliz. O problema maior, ele vem mais à frente. O 33.1, parágrafo único, trata de uma questão não muito relevante, no sentido de que não é uma questão para arbitragem relevante, ainda que contratualmente seria relevante ou é relevante, não pode haver a suspensão e interrupção da prestação de serviço enquanto houver uma arbitragem, isso é evidente, a gente está falando de serviço essencial aqui. Ih, caramba. Não estou conseguindo. Tá. Foi. 33.2. O processo de arbitragem terá início mediante comunicação remetida por uma parte à outra, requerendo a instalação do tribunal arbitral de que trata este capítulo, indicando detalhadamente a matéria em torno da qual gira a controvérsia. Essa cláusula não diz nada, mas diz muita coisa. Porque, na verdade, o que a cláusula compromissória no 33.2 fez foi aderir a um modelo de arbitragem ad hoc. Não sei se vocês conhecem isso, mas existem dois modelos de arbitragem, a chamada arbitragem institucional de um lado, a arbitragem ad hoc de outro. A arbitragem institucional é aquela que elege uma câmara de arbitragem para ser a entidade responsável pela administração do procedimento arbitral. A arbitragem ad hoc é aquela que não tem câmara de arbitragem envolvida. É a arbitragem ad hoc. Existe um tribunal ad hoc nomeado para aquele caso. E qual é o problema? A arbitragem ad hoc não funciona no Brasil. Tá? É que eu vou fazer um parênteses. Eu estava compondo uma mesa com o professor Nelson Eisrich, falei isso, ele suspendeu, ele interrompeu a minha palestra para dizer que eu estava errado. Aí eu perguntei para ele, mas por que eu estou errado? Ele disse, não, porque eu participei de uma arbitragem ad hoc que funcionou muito bem. Eu disse, você, na verdade, está provando o meu ponto. Porque se o Nelson Eisrich compõe um tribunal arbitral, não tem chance de uma arbitragem não funcionar bem. O problema é que ele não vai compor todos os tribunais arbitrais. A arbitragem ad hoc não funciona no Brasil por algumas razões. Mas a primeira delas é pela própria ética jurídica na advocacia brasileira. A advocacia brasileira, isso, assim, pelo menos a minha geração tem tranquilidade em dizer, ela foi para uma faculdade de direito e saiu de lá pronta para brigar. O advogado brasileiro vai para a faculdade e aprende como fazer uma petição inicial. É ótimo numa contestação. O recurso, pô, dá um show, cada recurso maravilhoso. Agora, pede para ele negociar, pede para ele mediar, pede para ele cooperar. Ele não consegue, ele não foi treinado para isso, isso não faz parte da educação jurídica no Brasil. A arbitragem ad hoc depende de um grau de cooperação que é incompatível com a ética jurídica no Brasil, infelizmente. Talvez funcione em outro país. Na minha percepção, eu nunca vi uma funcionar de forma adequada. E isso se reflete em situações concretas gravíssimas. Porque, normalmente, quando existe um conflito, uma parte está mais errada que a outra. Às vezes, está muito mais errada que a outra. E quando isso acontece, quando uma das partes está muito mais errada que a outra, qual é o interesse que ela tem de que a arbitragem avance? Então, o que ela vai fazer? Ela vai criar dificuldade. Na arbitragem institucional, quando a dificuldade surge, a Câmara vai lá, se substitui à vontade da parte, toma as decisões necessárias e a arbitragem avança. Na arbitragem ad hoc, quando surge essa dificuldade, como é que você resolve o problema? Você tem que ir para o judiciário.
Para dar um exemplo, uma das partes não indica o coárbitro, o seu coárbitro. Precisa ter um coárbitro para ter um tribunal arbitral. E aí, como é que se resolve esse problema? Vá ao judiciário, entra com a ação do artigo 7º da lei de arbitragem, ação de cumprimento, e aí pede para o judiciário substituir a vontade da parte e indicar um coárbitro. Outro exemplo, os dois coárbitros têm que escolher o presidente do tribunal arbitral. E muitas vezes não chegam ao consenso. Pô, não chegou a um consenso, como é que se resolve? Vai para a ação de cumprimento do artigo 7º. Agora, não são só essas questões também, tem outras. Discussão simples, mas relevantes. Honorários de árbitro. Quanto a gente vai pagar de honorários de árbitro? Se os árbitros e a parte não conseguem chegar a um consenso, como é que se resolve esse problema? Você tem a Câmara de Arbitragem, ela resolve esse problema. Se você não tiver a Câmara de Arbitragem, você vai depender do Judiciário. Impugnação de árbitro. Enfim, arbitragens multiparte, em que os correqueridos não conseguem também chegar a um consenso entre eles para indicar o seu respectivo coárbitro. São muitas as questões que podem surgir. E a arbitragem ad hoc, no final, ela, num ambiente de beligerância jurídica como é o nosso, o resultado final dela é uma arbitragem que é quase um monstrengo. É um mix entre arbitragem e judiciário. Então, você foi para a arbitragem para fugir do judiciário e está voltando para o judiciário, infelizmente. A arbitragem ad hoc, e aí minha dica para vocês, não funciona no Brasil. E aí, para o futuro, para as próximas regulamentações da Anatel, minha sugestão é, venham para a arbitragem institucional. Isso já está acontecendo na administração pública. É verdade que na administração pública em geral havia muita resistência à arbitragem institucional. Por quê? Porque a administração pública ficava na dúvida de como fazer essa contratação. Por que escolher a CCBC, ou a CIESP, ou o CBMA, ou a Câmara FGV? Vou fazer uma licitação? Pô, mas não tem como licitar, você não tem instrumentos para medir competitividade entre as câmaras de arbitragem. Não, então não vou fazer licitação, como é que eu vou fazer essa contratação? Eu não vou aprofundar esse tema, mas eu tenho convicção de que a gente está falando aqui de uma hipótese de inexigibilidade de licitação, que não há necessidade de licitar, que a escolha da Câmara ela é feita pela administração pública em conjunto com o contratado. Ainda assim, existem vários modelos dentro dessa realidade. E um modelo que eu gostaria de mencionar, que eu acho muito bom, que está muito bem estruturado, é um modelo que foi adotado no Estado do Rio de Janeiro recentemente pelo decreto 46245 de 2018. Esse decreto, por sua vez, ele criou a figura do credenciamento, do cadastramento das câmaras de arbitragem. Então, a Câmara vai lá, na Procuradoria do Estado do Rio, apresenta, mostra que cumpre os requisitos do decreto, tem lá 5 anos de existência, teve não sei quantas arbitragens nos últimos anos que ela gerenciou, não tem nenhum processo judicial contra a Câmara, não sei o quê, papapá, cumpriu os requisitos, se cadastra. E aí, na hora que a cláusula compromissória é assinada pelo contratado, ele escolhe, o contratado escolhe a Câmara de Arbitragem, dentre aquelas que estão credenciadas no âmbito do poder público. Eu gosto muito dessa solução, ela evita discussões quanto à violação ao princípio da impessoalidade e funciona muito bem no sentido de permitir a escolha de uma instituição arbitral para gerenciar o conflito. Não tenho dúvida de que é muito melhor. Bom, para piorar, o parágrafo único diz o seguinte, que a Anatel poderá rejeitar a instalação do tribunal arbitral se, motivada e justificadamente, demonstrar que a controvérsia não se enquadra no rol de matérias previstas na cláusula 33.1. Na arbitragem, talvez o princípio mais importante do procedimento arbitral, para quem não conhece, é o princípio competence-competence. Princípio competência-competência. Ele basicamente diz o seguinte, que cabe ao árbitro dizer se ele tem ou não competência. Ele é o primeiro que vai dizer se tem ou não competência para a causa. Não pode ser o judiciário, porque se você transfere essa competência para o judiciário, você está fragilizando a arbitragem. O STJ tem reafirmado em sucessivos precedentes o princípio competence-competence. O problema é que aqui, contratualmente, se afastou o princípio competence-competence. Jogou para a Anatel essa responsabilidade. E a Anatel não quer. A arbitragem, ela diz, não quero. Isso é um problema. Então, isso me preocupa muito, é um tema que realmente precisa ser melhor debatido para o futuro. 33.3. E aí, uma outra inovação curiosa da cláusula compromissória do setor nas concessões do setor de telecomunicações. Criou-se a figura de um tribunal arbitral de 5 árbitros. Isso é ruim? Em princípio, não, mas é. Por várias razões. Custo. A arbitragem é caro. A arbitragem, você adota ela porque ela é barata. Você adota ela porque ela reduz custo de transação, porque o procedimento é resolvido rapidamente, porque os árbitros são mais especializados, mas não porque ela é barata.
Os honorários de árbitro são caros. Contratem o Ragazzo para ser tribunal, o seu presidente do tribunal arbitral. Vocês vão ver os honorários dele. Se é caro, para que 5 árbitros? Você só vai encarecer o procedimento arbitral. Agora, o pior dessa cláusula não é isso, não. O pior dessa cláusula é que a Anatel, que tem direito a escolher pelo seu conselho diretor 2 dos árbitros, um dos árbitros escolhidos pela Anatel vai ser o presidente do tribunal arbitral. E aí você tem um problema adicional, porque isso quebra o equilíbrio da arbitragem. A lógica da arbitragem, que está, vamos dizer, encartada na lei modelo da UNCITRAL, que é a prática internacionalmente aceita, é de que uma parte escolhe um co-árbitro, a outra escolhe o outro co-árbitro, esses co-árbitros escolhem o presidente do tribunal arbitral. Essa é uma lógica que tem por objetivo assegurar o equilíbrio no processo e no julgamento, principalmente. Quando a presidência do tribunal arbitral ela é transferida para um co-árbitro indicado por uma das partes, esse equilíbrio está rompido. Eu tenho até dúvida da legalidade disso aqui. Eu tenho dúvidas, muito sinceramente. Porque a lei de arbitragem, no artigo 22, vai dizer que um dos princípios inafastáveis da arbitragem é a igualdade processual. E a igualdade processual aqui ela está rompida. Eu sei que eu estou demorando, mas você me diz quando eu tiver que encerrar. Tá? Tá ótimo. Enfim, aqui você já também burocratiza muito. Burocratiza muito. Quando você tem 5 árbitros... Olha, quem trabalha com arbitragem sabe que a questão de impedimento hoje é um dos grandes problemas da arbitragem. Agora, imagina no setor de telecomunicações. Todo advogado já advogou contra ou a favor de uma empresa de telecomunicações. Se assim é, você já vai ter dificuldade de formar um tribunal arbitral com 3 árbitros. E com 5. Vai ser muito mais difícil. Então, temos aí uma série de problemas que em nenhum momento, então, justificam esse modelo de tribunal arbitral com 5 árbitros. Enfim, temos algumas regras não muito relevantes. O 33.4, ele traz já um procedimento arbitral na própria cláusula compromissória. Isso, às vezes, em geral, ele é recomendável nos tribunais ad hoc para evitar insegurança jurídica. Mas eu acho que é uma péssima solução. E vou exemplificar. E isso faz muito sentido aqui no setor de telecomunicações. Muitas vezes, existe uma objeção de jurisdição fortíssima numa arbitragem. Basicamente, uma das partes está dizendo que a questão não é arbitrável, isso aqui tem que ser resolvido no judiciário. O que, em geral, fazem os tribunais arbitrais? Eles sentam, conversam e definem. Vamos fazer um procedimento abreviado para examinar a objeção de jurisdição? Isso é possível em função da flexibilidade do procedimento arbitral. Então, as partes podem contratar isso e mais, o tribunal arbitral pode decidir isso. Fazer um procedimento abreviado para examinar a objeção de jurisdição. Quando você já coloca na cláusula compromissória o procedimento, você mata a flexibilidade do procedimento arbitral. E mais do que isso, você pode tornar uma arbitragem excessivamente custosa de forma desnecessária. Mais uma solução ruim adotada pela cláusula compromissória desse contrato de concessão especificamente. Enfim, gente, eu acho que teria algumas outras coisas para falar. Eu estou à disposição para responder perguntas. Mais uma vez, eu agradeço aí. Espero que não tenha sido tão maçante. Muitíssimo obrigado.